gente, a gente acordou ouvindo os barulhos, né, amor? E daí a gente veio aqui tentar ouvir. Porque essa janelinha aqui, ela é cheia de quadradinhos aqui, ó. Peraí. Credo, amor, tá muito estranho. E, gente, parece passo de... Ao mesmo tempo parece passo de animal, parece de ser humano. A gente ia ligar pra polícia, mas achou melhor não, vai que chega aqui a sua folha, né? E nós foi lá fora. Eu fui com o guarda-sol. E eu com a banqueta na mão. Nós ficou na porta. Daí eu fui ali do outro lado, ali pra ver o outro lado, não tinha nada ali. Eu só não fui lá fora, né? Perigoso lá fora. Nós quase ligamos pra polícia. Só que eu falei, não, gente, vai que a gente liga. Uma que a polícia demora, né? Outra, vai que a gente liga e é só uma folha. Né? Eu não sei se na câmera dá pra ouvir. O ano inteiro, desses 365 dias, ela fica sozinha muito tempo. Garoa. Você ouviu? É passo, amor. Juro, é passo. Eu tô nervosa. Tá, gata, tá isso aqui. Tá ouvindo? Vocês estão ouvindo, será? Acho que não. Agora é chuva, mas fez um barulho de ferro, né? Parece que tá mexendo no lixo. Não, parece que tá mexendo na corrente do portão. Credo, verdade. Esqueceu que tem uma corrente. Tem uma corrente no portão. E fez um barulho igualzinho de corrente, assim. Sabe quando você puxa pra virar do lado certo? Gente. Estranho, né? Esse cachorro. É, o cachorro da vizinha aqui. Tá no olho. Não, é o cachorro da vizinha. Ela tem aquele cachorro Ah, chato dela. verdade. Gente, a gente pode tá louco. Mas passou Gordinho. sabe aquelas motinhas de Honda, assim? Segurança que tava É. passando de noite. Eu juro por Deus que eu ouvi. Barulho certinho da pessoa correndo assim. E eu E acabei eu- de orar. E o cachorro começou a latir. A gente parou o vídeo pra orar. E o cachorro ele começou a latir loucamente agora. Tá aqui na frente o cachorro parece. Tá vendo? É que ele é da vizinha aqui, eu conheço. Ontem eu fui chegar, o Gabriel já tá dormindo no sofá, o cachorro começou... Ele pegou e deu um pulo assim, olhou. Esse cachorro ele é bem chatinho, aquelas raças pequenininhas, igual o meu, sabe? Tá aí, eles latem pra qualquer coisa. Gente, tô parecendo assim meio de cabelo molhar, que eu acabei de tirar a toalha, que é o que eu ia secar o cabelo agora. O que acontece? Já é meio-dia. Evelyn, por que só veio aparecer agora? Tava no bem bom? Não, gente. O que acontece? Que a gente aconteceu aquelas coisas que eu postei pra vocês. Beleza, né? Dormimos, aí hoje de manhã eu acordei, ele tava meio inquieto. Daí eu acabei acordando também. Daí, tipo, eu virava pra cá, tava ruim, virava pra lá, tava ruim, daí meu ouvido começou a coçar loucamente. Aí, beleza, né? Eu fui lá e levantei e falei assim, amor, desculpa, eu vou tomar banho, lavar meu cabelo, porque não tá dando. Tá um óleo puro. Gente, quando a gente tava dividindo a louça, o que acontecia? Quando eu era minha vez de lavar,
Eu passava um paninho na mesa, dava uma limpadinha no fogão, limpava esse meio aqui, ó. Aí, beleza, né? Fui limpar, porque nunca tá uma sujeira. Nossa, mas mal sabia que era eu que estava mantendo, né? Quando eu terminei a louça, eu olhei pro fogão, um nojo. Falei, não, beleza, né? Vou limpar. Quando eu olho pra mesa, um nojo. Cheio de pão, de banana, coisa arada em cima. Tudo bem, a banana foi eu que joguei, mas era dia dele limpar. A pia também virada uma casqueira. E, gente do céu, como o homem não repara as coisas, né? Agora que eu tô entendendo que é vida de casada, gente. Olha lá a louça bem lavadinha. Ó o fogãozinho limpo. Ele foi lá comprar alguma coisa pra comer que eu não lembro o que agora. Acho até que é ele vindo lá. Não é. Tá no meio das árvores, não dá pra saber quem era. Então, assim, acordei e fui tomar banho. Gente, que refrescante que é tomar um banho. Porque na praia, pode não ser verão, gente. Mas... ai, que calor que é pra dormir, sério. Eu ligava o ventilador, só que o Gabriel ficou com frio, daí eu pedi pra ele desligar, né, já que ele tá com frio. E, gente do céu, meu Deus do céu. É muito ruim. É um frio assim, sabe, chato. É um calor chato, aliás. É muito ruim, gente. Aqui é um calor assim chato, sabe, pra dormir. Daí a gente trouxe um cobertão ainda, ó. Daí, enfim, né, tomei meu banho lá, lavei minha loucinha. Eu ia secar o cabelo, mas tá tão gostoso, tá refrescante. Porque meu cabelo, quando eu não seco, ele fica oleoso, gente. Vai fazer o quê, né? Eu falei pra ele, amor, acho que eu vou entrar na água e tal, mas não tá tendo sol. Cara, eu me arrependi tanto de dormir quarta-feira. Que quarta-feira tava... terça e quarta tiveram sol. E daí terça a gente aproveitou o dia inteiro, a gente aproveitou bem. Mas na quarta... vou ver se hoje eu crio coragem pra entrar na água. Gente, quando eu era mais nova, tipo, tá, não sou velha, né? Mas quando eu era bem novinha, tipo, uns 10, 12 anos, eu lembro que a gente foi pra um lugar onde tinha piscina e era inverno, assim, tava muito frio. A água fazia aqueles casquinhos de gelo, só pra vocês terem uma noção. Tava um frio, assim, eu lembro ainda certinho que eu tentava pegar as coisinhas de gelo. Aí o que acontecia, gente? Eu peguei e entrei na piscina e fiquei lá. Até chamei uma galera pra comigo. Claro que ninguém teve, todo mundo teve coragem, né? Mas uma boa parte teve coragem e entrou comigo lá. E assim, eu tinha uma coragem, assim, que eu entrava em água gelada e tal. Hoje em dia, gente, não consigo. Nossa, começa a arder minha barriga, eu já fico desesperada. Ai, ai, ai. Como que pode, né? Mas é isso. Ó, galera, saindo da casa aqui, ó, que a gente comentou ontem, né, amor? Tem um mato aqui, ó, que a gente tava ouvindo ontem. Gente... eu nem sei aqui em direção que tá o banco? O banco. É em direção da praia, assim. Porque é aí no reto que vai pro centro. É? É. Ah, é verdade, né? Lá a gente pega e vai reto. Uhum. Verdade. Então, gente. Ui, tá meio friozinho. Tá nada, mano. É que eu saí de shorts e aquelas blusas cropped, sabe? Ó o Gabriel. Estilosão. Cadê o tênis? Eu saí com o meu All-Star. Meu All-Star do casamento. Gente, eu não vi a hora de usar ele no dia a dia. Sério mesmo. Ó, galinha. Só que parece que ele é meio torto, né, ó. Seu pé, mano. Tô zoando. Gente, eu tô com uma perna peluda, vocês têm noção. É um segundo short, porque acontece, eu sempre tiro na altura do vestido. Então aquele lugar ficou crescendo ali pra cima, né? E daí pra baixo não, e eu esqueci. Aí ficou um segundo shorts, né, amor? É. Ficou maior que o meu próprio shorts, porque é o tamanho dos meus vestidos. Eu tiro. Pra nada. Daí a gente tá indo lá no banco tirar dinheiro, porque era pra ter um valor na minha carteira. E daí eu tirei. Esqueceu. Eu tirei e esqueci em casa. Daí ficamos sem. Aí a gente tem que pegar do que a gente tá usando no dia a dia e separar já. Daí a gente procurou algum banco e tem banco aqui. Senão a gente fica sem dinheiro agora até amanhã, que é o último dia. Daí depois de amanhã nós vamos embora. É pra quem enjoa, né? Você tá morrendo de saudade de casa. Gente, podres. Graças a Deus. Estamos podres. Chegamos. Mas chegamos. A gente andou 2 km, né, amor? 2 km. Meia hora andando, 30 minutos nesse sol ardido. E eu não passei protetor. E nós passamos na beira-mar, querendo entrar naquele mar, né? E com o celular, carteira, tudo. Como que faz? Gente, é muito ruim vir na praia 2 assim, sem carro. Porque eles não estão de guardar as coisas, entendeu? Meu Deus, a gente vai ter que voltar pra casa
Eu vou comer alguma coisa porque eu tô com fome. Quanto meu peso tá dando? 60. Vai, Tá 60. Olha, faça a caminhada. Ixi! Vamos ver se eu faço. Acho que tá errado, deixa eu ver. É possível. Quase não que eu. Eu tô com 56, mano. Você perdeu quilo? Eu perdi quilo andando. Nossa, eu engordei 500 gramas. Não, deixa eu ver de novo aqui, não quero. Capaz, cara. Gente, pensei em 1000 vezes antes de casar. Cada esquina é trintinha, né, amor? Cada esquina É 30 reais aqui, 30 reais ali. Meu Deus, as coisas são muito caras. A gente foi comprar 2 desodorantes de Gillette só. Tô 30. 33 reais. Tô de cara. E ele perguntou, foi fazer meu cadastro ali, né? Ele assim, estado civil, eu casado. Ele gaguejou ali. Casado. Eu sou casado. Casado. Solteiro, ia falar. Foi quase, hein, amor? É, não acostumado, né, amor? Oxi. É a primeira vez que a gente fala, sabia? É. Eu ainda não tive a oportunidade de gaguejar. Agora você não vai, né? Você viu eu? Nossa, tô cheio de piscina aqui. De cloro, né? Gente, eu engordei 500 gramas e o Gabriel emagreceu 3 quilos. Mas é que você caminha, amor. Seu tô trabalho é andando caminhar. Né? É. Ai, que dor no coração. Podia ter gastado 33 reais com comida. Você tem noção? Mas daí você fica entre o cheiro de sovaco e a fome. Daí bate o cheiro e já era. Aí baixa o cheiro, você desanima e resolve. Tá o teu tênis aí. Vamos dar bom. Gente, a gente foi ali na Bápica pra comprar uns picolézinhos, né, amor? A gente acabou com um pote de sorvete. O Gabriel não pode ser comigo. Ó. E picolé. Só que o meu foi R$1, vai. Baratíssimo esse picolé, né, amor? Bem baratinho. Eu que queria picolé ainda. O dele só que é um pouquinho mais caro, mas eu achei barato ainda. Mais barato que um... 2,50. R$2,50, é mais barato que um... Qual que é o nome que eu falei? Acabou? Nossa, minha situação. Meu Deus, deixa eu acender aqui. Gente, acabou a bateria quando a gente tava lá na rua. Daí a gente chegou, comeu uns chiquinitos, né, amor? Chiquinito. E daí a gente comeu sorvete, fez aquela bagunça. E agora a gente vai pra praia, eu vim aqui gravar rapidinho só pra vocês saberem o que tá acontecendo. Daí a gente não vai levar celular, claro, então... A aliança de namoro daqui, eu não vou perguntar. Aham, eu também. Galerinha, já voltamos da praia, tomamos banho correndo e agora a gente tá indo no mercado. Por que a gente tomou banho correndo? Porque o mercado aqui fecha 8 horas. E agora é 6h23, né, amor? É. Só que a gente tá em dúvida se foi 7 ou 8 horas que fechou aquele dia que a gente foi antes de ontem. Foi. A gente tá em dúvida. Daí... Não, tem guarda-chave, peraí. Ontem eu nem esqueci de casa. Tem outra chavezinha aqui, ó. Você deixou aberto, cadê? Então, deixa eu correr lá, tomei banho, ó. Coloquei um shorts, rasteirinha e uma regata. A Gabriel colocou uma blusa e um short. E um chinelo. Eu pus rasteirinha porque o meu chinelo tá molhado. Eu não achei pano. Galera, a gente fez um panelão de macarrão, ó. Porque, ó, o tamanho da panela perto da minha mão. Enorme, né, amor? Porque que acontece? Amanhã é o último dia, então a gente vai almoçar isso aí também. A gente fez pra acabar com o macarrão que tava aqui aberto, né, amor? Macarrão e molho? É, com macarrão e com molho. E daí esses aqui a gente vai levar pra casa mesmo. Farofa eu como até com macarrão. O chá eu vou tomar amanhã. Nossa, amor, tá com formiga no meu chá. Ei, amor, eu vou pronto, ficou dentro ali que nós colocamos só 10 minutos. É. Daí chá e a bola a gente come amanhã de manhã no nosso café. A fruta eu comi toda, a banana só sobrou uma. Nem sei se eu vou comer essa aqui, porque eu não vou contar assim. Ela tá boa, você foi cortar. É, eu acho que deve estar gostosa. E esse tomate eu vou fazer amanhã também, acho, só pra gente acabar. Né, amor? O resto a gente leva pra casa. Gente do céu, pensa numa geladeira potente. Ela tava, ó, parece assim, olhando assim, que é muito, não dá nada, né? Pra geladeirinha. Cara, ela tava, ó, o leite tava aqui, ó, na parte da geladeira mesmo. Congelou, tinha que diminuir a potência. Não, mas antigamente essas geladeiras congelavam. Eu lembro que a gente tinha que abrir, raspar o gelo do freezer. É. Gente, eu falando, não tava gravando. Pra acabar, né? É que eu falei que o Gabriel ia me servir, ele me serviu aqui, ó. Servi. E, gente, esse macarrão tá uma delícia. Olha isso aqui. Desculpa aí vocês que estão assistindo com fome, mas... Né, amor? Nossa, bem gostoso. Gente, eu fiz só com massa pronta, na verdade. Nem é minha receita, nada. Mas é porque da última vez eu fiz cebola, a coisa ficou salgada, né, amor? Ficou. O negócio salgou de um jeito, meu Deus do céu. Mas eu comi tudo.